Good to see you, ma'am. I need you back in the... The war's moving on fast, with or without you. Hurry it up. I managed to do that with just my knife last week. Think you can do better? Sure. It's now or never, and you look ready for now. Isto vai ser divertido fazer. Ok. Está quase. Ui, está-se já isso. Claro. Estava difícil, Xissa. É, desculpa. Levantou. Se calhar ainda vou ter que meter o comando a carregar. Ah. Só sei. Mas o que é que achaste daquilo do samurais que eu mandei? Qual dos samurais? O outro que eu tinha mandado no Face. Eu não vi. Aquilo é de estratégia. Sim, mas não sei. Eu que mando mensagem. Ah, bem, ligar. Putz. Pá, também vai ser tanta coisa, pá. Os jogos nem sequer estão anunciados ainda. Eu este ano só vou comprar mais o Zelda. Para o Switch. Isso é um Pokémon, não é nada. Zelda. Pode ser que saia qualquer coisa de jeito. Estou mal quente. O Far Cry ainda tem boas de cenas para acabar, mano. O jogo está bem grande, foda-se. Mas pode não fazer. Ao menos é mais interessante com o Assassin. O que é que já me está a spamar aqui no... Ah, o gajo já cá está nas... Yeah, tu não demoras muito ou como é que é isso? Me dás manhã. É tudo, calma. Diz ao gajo para ter calma. O gajo não estava a estudar. Não. O gajo não quer estudar, por isso é que está à espera do stream. Já que convidar. Depois avisa quando estiver já no party. A fazer connecting to online service.
Eu fiz isto. Sério. Onix. E computei Domination. Satisfato. O que é que tem Domination? Não estou a ver as challenges. Porque eu já fiz Domination e não fiz. Qualquer forma. Tu convidaste, não é? Yeah. É porque eu também não consegui entrar na tua parte. Por isso convidei. Ai, a puta falta. Ai, a Free Fire falta tanto. Espera aí, não me entendas, velho. Falta esta bosta. Bem, já tenho a tal seguinte da bar. É de cortas. Nois. Meu. Chutando a Croft ou Collector Package. Ok. Ok. Collect 20 enemy dogs in the kill confirm. Ok. Finish. Get. Ok. Este é o posso fazer. Não, posso não fazer. Ah, mas depois. Não interessa. É, a culpa é do Rui. Não venhas aqui spamar. E que o gajo está a dizer? Não sei. Está a dizer que está à tua espera. Ah, tá, é, eu sei, eu não gasto. Eu não estou para gastar isso, mas. Eu sei, mas não estou para gastar. Eu acho que espero, foda-se então. Isto é onde? É, eu tenho que fazer esta bosta. Compadre, deixa-se. Recalibur. Ah, eu já sei, sim. Ah, isto faz-se facilmente com uma metralhadora. Bem, não, eu vou mas é fazer a challenge que estou a fazer agora e depois. Queres ir team deathmatch? É, faz favor. Eu também tenho aqui challenge para fazer. Por isso é que eu já vou buscar as ordenzinhas para team deathmatch. Como é que é? Se calhar 5 kills. Fácil. Posso estar aqui para o custar. Ai, Shipman não, Shipman não, Shipman não, por favor. Não custava. Gustavo, mano. Gustavo, equipa, Gustavo, Gustavo. Gustavo é mais fixe. Fogo. Ah, tem que buscar as minhas. Acho que isso ainda dá para meter. Não é uma coisa. Estou a nível 22. Bem, não vou fazer challenge agora. Como é rápido? Tenho que falar que este jogo é rápido. Este mapa é rápido. É lá, 2 gostos e 3 pessoas a ver. Muito obrigado, equipe. Eu vou aqui um vídeo qualquer que eu tenho para aí 15 visualizações. Não sei o que é que anda a ver isto, mas já. Sabes que se atualizares 15 vezes. É, yeah, mas eu não ando a fazer isso. Eu não ando a fazer isso. Eu por acaso fui ver nos vídeos e vi que estava lá um com 15 visualizações. Olha. Eu tenho mais que fazer, né? Ainda por cima eu já tenho 500 mil vídeos. Não sabe granada para o outro lado, não. Remember your training. A sério. Estou morto. Estou morto. Fire in the hole! Qual que é o mal estava até engraçado? Au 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 au! Please English! No, no Mike, no! English sucks! Morre! Uau! O gajo não me. Ah, ok, minha faca! Quer dizer, como é que o gajo me matou a cacetar? Ah, olha para o lado errado. Uma aberta, uma aberta. Está aqui um estúpido ao pé, está aqui. Tenho rápido de falar nisto, jovens. Acho que não. Acho que tenho, por acaso, acho que meti. Bom steal. Boa falha. Au! Estou para usar. Coisa mãe, meu. Aí nas costas. Ah, o Sr. Russo está ali com um 6-5 ali muito bonito. É pá, porra das granadas. Aí, estava ali tantos ali dentro.
Acho que não há muito tipo a se esconder. Está ali alguém? Não consigo instalar o off, qual serve? Ah, que mal! Bora, bora, bora! Ai, está para que eu deixei à frente este estúpido! É after life que é para ter. Ninguém está a ver! Ai, consegui este skill! É pá, deixa eu mandar uma malta para a toa para ver se matava alguém. Mas... bem, que deve ser uma bela bosta para ninguém o querer. Ai ai, olha o cara. Vai-me fazer. Fire in the hole! Enemy bomb incoming! Get to cover! Enemy care package observed! Stop there, Recon Air Force! Como é que não me veste? Manda a bosta que já está acabado. Epa. Oh, fuck. Ai, mano, vamos para ver. Ai, aquela bom. Não, deixa apanhar aquilo. Ok, também serve. Foi um bom. Ah, este disco falhou. Já agora, o que era já, pô, é o Killstrike mais forte de todos. Não é possível. Está bom. 18 de 10, está bom. Está bom. Ocupa a equipa. Podemos perdido. Olha é para isto. Olha aquele gajo, ter os 12. Se for nem sempre fazer essa bosta, eu já saí do jogo, não. O melhor deles fez estrelas. Estrelas. Epá. Tipo de bosta. E 4 gostos, uau. Aí, eu olhei mesmo agora. Como é que eu tenho 4 gostos? Também deste auto-like, não? Eu vou dar auto-like, sim. Mas mesmo assim, falta um. Põe para o meu quarto viewer. Agradeço muito o gosto. Não, o que é que tinha sido? O gato também. O gato está a dormir ferrado. Estava a stream. Finalmente fiz uma destas. Muito bem, challenge. Equipa, novo capacete. Oh, deixa lá ver isso, onde é que tu estás? Ah, esse é o tal capacete que te deram toda a gente, já. É melhor que aquela carapaça que tinhas. Também tem este. Não. Este tem mais swag. Olha para isto. Tanto swag. E aí agradeço ao Flávio por mim já agora. Oh Luís, tu já viste sempre a mandar vir. Fone. Yeah. Ah, pois é, tu consegues ler o stream. Já, é tudo. Estás a ver. Apesar que eu dar uma resposta passado 2 minutos, né? Por causa do stream. Acho que é 30 segundos ou uma coisa assim. Já vi, fez load agora. Vamos lá ver quanto tempo demora a fazer load aqui no stream. Move out! Eliminate the enemy! Devia ser o mesmo mapa, dá para ver. Fez agora. Por isso coisa. Estamos quase a receber uma arma. Ah, é porque tens de fazer não sei quantos coisas. Vamos ver os seus dois, foda-se. Bem, será que acertei alguém? A resposta é... não. Confio. Ah, era lógico, estava ali um. Eu sei, mas ia matá-lo, não é? Está aqui um. Aí vou ganhar uma granada. Ok. Oi, idiota, deve estar. Deixa eu ver. Ui. Ui, fiz uma boa falha. Au. Mas nas costas. Epá, posso.
esperar, né? Bom filho, eu vou matá-lo com um Malkov. Cuidado que eles agora devem dar aí para o... Não, já não quero estar... Já estou na chegou-tório, com certeza. Ui! Não foi. Não contou. Fou! Não contou com um long shot. E se não matasse, eu matava por isso. Tipo, esta arma não tem nenhuma carecia nenhuma. Fone-te. Eu sei, né? Não contou. Aluno. É lá, 5-0, sim senhor. Vou gostar. E eu fiquei sem ela. Acontece. Mal da vara mesmo, antes da pouca bola. Estando as mags. É, ainda não tenho. Não tenho ninguém para jogar. Tenho que começar a fazer bayonet kill, é verdade. O que é aquilo que os pros fazem? Mandar a faquinha? Aqui um. Ah, passou. Ah, o que o Rui fez. Ok, está bem. O que é que o Rui fez? O que é que tu fizeste que os pros fazem, Rui? Não está atento. O que é que tu fizeste que os pros fazem? Ok. Ah, está a acampar naquela posição. Ok. O que é este palhaço? Oi. Au. Ah. Era bonito que tivesse morto, não é? Ok. Mas deve estar aqui alguém. Não, não vou mandar. Não vou mandar. Como é que estamos nas costas? Recon airborne, searching for targets. Recon airborne. Calma, amigo. Tenho que fazer challenge. Olha que é o estúpido antes que eles me matem. Oh, ok, fugir, fugir, fugir. Ok, vou matá-lo, mas está lá. Desculpa, é isso. Ah, cruza. Ah, quis matá-lo com o Molotov. Ah, eu faço querer matar. É o que faz querer faltar o respeito. Olha nisto. Vai embora. Ah, falhei! Mas matei. Não, esta arma não tem pontaria nenhuma. Bem, o que é que ela vai com o Molotov nos corpos? Yeah, é challenge de infantaria, tenho que matar acho que é 25 ou 100. Correu a bayonet. Por isso, ficou isso. Ih, matei o outro. Não é certo. Recon airborne. Oh, estúpido. Mandava a escada. Ei, está ali um. Ei, pessoal que estava morto. Olha. Na verdade, tenho mais que me matar 10 gajos quando estou ao pé do meu carteiro, que é 5 também. Mas isso faz-se nas alturas. Tem mais no mato para... Ah, por contar o Molotov. Não sei. Deve haver uma challenge no Molotov. Não sei. Recon flight concluded. Artillery ready for orders. Awaiting coordinates. Firing for full effect. Ah, tenho que matar o meu gajo com aquilo também. Toma, toma. Toma. E um faquinho, como é que ela está? Está ali. Anda aqui longe. Anda-se muito.
aqui. Enemy care package observed. Deny them their resupply. Package. Está para aqui. Está para aqui. Era muito. Era muito. Era muita gente. Por causa do. Se tivesse essa gente, tinha conseguido. Porque essa gente tem mais balas. Vai ter que estar ali, alguém. Não deve. Ei, estava ali. Não. Não perdeu. Bom, top? Não. Oh, está aqui um estúpido. Estava com uma auto. Ai, é bom steal! Bom steal! Yeah, o long shot é horrível. Aquilo foi bem longe, mesmo assim não contou. Ali. Au. Estava aí em cima, não? Não, estava do outro lado. Eu tentei matar com outro em live, mas não resultou. Bem, last kill. Será que acertei alguém? Não, não sei. Ah, pois, ó, oh, tumas. Já até estúpido, depois apareceram mais dois. Tem aqui para headshot. Eu peguei que eu tinha ficado já sem balas, por isso mesmo. Se tivesse a CG, acho que conseguia. Que esta arma, pronto, coitado. Oh, Luís, isso era um elogio ou estás a ser irónico? Quando estão a acampar, atenção. Então, as pessoas acampam. Eu vou ver ontem. Opa, Gundam Style! Eu não tive necessariamente acampado ali o tempo todo. O que é que este gajo a fazer? Pô? Não entendo, não entendo. Era um elogio, tá bom. Era muito bom. Vamos logo verificar. É neste. Fogo, não me contou. Vai, faltam-me dois headshots. Até show. Aí vai. Ah, vai indo. Como é que eu tenho 50... Isto é o mesmo tempo. Ok. Ok, isto é o mesmo tempo. Veja agora como é que vai o resto. Não fiz nada disto. Isto ainda falta muito para fazer. Quer dizer, lá no Dock, se calhar consigo fazer long shot throwing knife. Vamos ver. Vamos ver. Também não sabia que isso era possível, estava só mesmo ali porque estava mais a jeito. Não sabias que se estivesse ao pé da base deles, mas no nível de dentro, que eles continuam lá a nascer? Não, por acaso então, não tinha pensado nisso, era mais na cena de. Está abaixo. Está posicionado com outra coisa. Uau, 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 tu estás na party? Não, não, tenho que ir lá. Ah, não estava daqui a aparecer. What? Acho que não curtiram de a gente estar a dar aquele rap. Capaz. Rap com quem diz, aquele carry. Também é fedido com tropas assim. Ui! Sniper. Que eu já de repente subi para o nível pro. Sim, os streamers. Há muitos streamers que não são pros. E há muitos pros que não são streamers. Mas era fixe se voltasse ao nível de antes. Aí é que a gente é rei que estamos a levar. Olha que me conta. Ai, eu não quero seguir esta porra. Qual é a diferença? Não perdes? É para levar tiros todo lado. Toma, estúpido. Ups. Estava a ver. Vamos ver muitos.
Aqui, para termos nas costas, olha aqui lá, matá-lo. Tau! Não, os gajos estão cá em cima, estão cá em cima. Fênix. Boa falha. Eu fiquei um, tá bom. Uau, equipa. Qual é que não se perde? Grande kill. Que arma é essa já agora? Acho que é PPS, ou PSS. Uma submachine. Tem um bom rapid fire, mano. Tem um bom rapid fire. Submachines não têm todos bom rapid fire. Mas a maior parte. Ainda deu para. Para fazer uma kill. Uma killzinha rápida. Aceita morrer e. Então. É PPSH, sim. Pois agora não sei que há tantas novas, não sei qual que é mais usada. Olha, o meu gato acordou. Que bicho! Ai, é tanta preguiça. Tenta preguiça, senhor gato. Senhor gato, senhor gato, senhor gato. Ei, eu estou nisto. Nem futei. Ah, ótimo. Não vou precisar futar. Tenho cá todos a ver, supostamente. Não. Vão para trecho. Epa. Tumas. A gente dá um sono. Time to show what you're made of, soldier. É dar o seu ataque. Aqui um headshot mesmo. Move out, take position. Enemy inbound. Acho que agora vão costumar resultar melhor, mas agora. Partam-se para mim, claro. Ah, eu tinha de ser sniper, não tinhas? Mais 80, ok. Está tudo a acampar lá em cima, eu nem me vou meter para aqui, não vale a pena. Não vale mesmo a pena. Está aqui um pé, alguns. Já ouvi. Ei, palhaço, já sabia que eu estava aqui. Mas acho que a cena do Scrambler tem ao mesmo tempo. Pera, meu. Pelo menos mato um. Estupidez, uma mini. Não faz-te embora, amigo. Que uma rape aqui na base deles, meu Deus. Ai ai, foi giro o que eu fiz agora. Ih, fogo, pensava que isto era um molotov. Porra! Quando eu quero pegar primeiro. Ups! Eu queria mandar o molotov e mandei o carpetas.
É lá. Ora, muito bem. Para este lado. Porque não? Boa. Embora. Incoming enemy artillery. Get to cover. Enemy bomb incoming. Get to cover. Okay, para lá, vamos lá só deixar isto cair no fundo. Uau. Eu não tenho a ver com a cena, acho que não tem por acaso. É que eu começava a ter uma cena para tentar as minas. Flanker. Com flanker para disparar, eles não explodem. Ou pelo menos não explodem logo. Porra, é que... Dá bem jeito, é o que uso. Dá bem jeito mesmo. Acredita em mim. Ih, falhei. Tem que dar mesmo muito jeito. Então é hardcore. Por acaso é hardcore uso. Só os gajos vêm tipo saboter. É que aquilo explode logo. Mas... Recon flight concluded. Counter recon aircraft ready. Mas não tem recon. Recon searching for targets. Ah, não dava jeito que a gente tivesse recon, dava jeito que eles tivessem. Não, mas só lá como é que ele se pronuncia. Supostamente está aqui um... Tomas. Acho que ele estava aqui. Oh, perfeito. Obrigado. Opa. Tive que pensar o que é que eu queria matar, mas foi melhor ser com o pistol. Que é mais difícil. Embora, não és tu que estás aqui. Palhaço. Aí, fogo. Vai dar matar, falta o respeito, tão giro. É tão giro, falta o respeito. Sou Rui, está difícil. Está tá cheio, 5, está difícil isto. Não, é 80 kg com pistola, ou 90, não sei. Não tem de ser na resistance. Palhaço, não me viste. Palhaço. Queria que ele estivesse mais longe. Epá, tenho de pôr no Twitch. É preguiça. No verão muito para o Twitch. Não, enganei-me. Foda-se, olha, se fugiu. Oh, fogo. É pá, capaz de haver uma na resistência, sim. Tenho certeza. Quer dizer, eu não estou a falar da chance, estou a falar da ordem. Está a gente daqueles. Há uma challenge que é com a resistência, sim. Ou pelo menos tenho certeza, quase certeza que é com a resistência. Já está a acabar. Uma. Bom, oh, isto é que eu vou ter giro. Toma! Toma! Ora, bons dias! Mas eu morro 2 anos, ou matei depois 2, já não sei. Mas foi giro. Essa é das melhores, pô. Esta faquinha aqui foi gira. Vi aquela. O que é das melhores? A arma que estás a usar? Eu não gosto, nem para pouca. Para longe, tem para pouca acuracia. Prefiro STG. Alguém que manda embora aquele Mateu, pá.
Não é preciso, eu dou carry por ele. Não, oh. Eu não caixo, cabrão. Eu não gosto nada. Tem muito mais STG. Ora, muito bem, vamos ver o que é que a caixinha dá. Um caixinha Volkswagen, por acaso. Caso duplicado. Bom, este ali é. Não. Aqui. Olha o caraças. 6559. 6559, verdade. Até agora com o STG. 6568. Não põe mais um. Não parece, tem mais, só mais um de acurácia por acaso. Mas pronto. Bem, mapa das snipadas. Pum! Grande. Sniperzinho. Quando é que já vai? 3.074. 3.074 vítimas. Estás num bom caminho, pô. Por acaso gosto desta arma em ouro, fica muito bonita. Não sei porquê. Isto é uma skin qualquer, não sei qual delas aqui é. Mas em ouro fica tão bonito. Estão dois seguidos, meu. Está um seguido. Está morto. Tudo morto. Eu vou logo uma picada. Ouvi o gajo, está, fiquei preso na coisa. Não, mas tens de ter cuidado, já sabes que eles apareceu ali. Aquele é um. Ups, falhei. Não bloqueia as entradas. Fó, tem-me ter escondido. Não bebe. Que? Palhaço. Olha, meu, como é que tu estavas a ver? Mas a carregar as armas antes de visto. Aí, o caixa entrou lá dentro. Fónix. Equipa, está a matar o estúpido, está aqui alguns. Volta. Epá, eu é que morro. Fónix, ainda não saí da porcaria da base. E eu é que vou morrer. Eu gostava de... Fónix. Mas em paz. Falhou o gajo, fogo. Até tem um lado esquerdo, se alguém quiser ir lá. Cabrão, meu, filha da puta. Não. Um headshot. Vamos avançar um bocadinho, Fónix. Feita morta. Fogo. O Molotov não vai ser grande te ajudar aqui, por acaso.
Vê como o jogo está a ser. Recon fight concluded. Fire in the hole. Ah, palha-se que fica para baixo. Passei, sei. Quis o matar com o molotov e o gajo fugiu. Temos um do lado esquerdo. Portas não me matar que eu estou a carregar. Pá, Nix, falta de respeito. Filha da puta, meu. Foda-se, cagando o caralho, pá. Vou assumir que já o mataram. Que é coisa boa assumir, mas pronto. Eu morro. Alguém? Não. Estão lá ao fundo ainda, vocês. Não o vejo. Ups, falhei. Na crise. Ai, o palhaço sobrevinhou com esse subir. Eu ouvi-te. Como é que eu te falhei? Como é que falhei? Foda-se. Está ali ao fundo. Toma aí! Palhaço! Então morre. Toma lá um headshot que é para prender. Toma para a triple. Foi bonito, ficou. Au! Já, deve estar ali alguém. Toma aí. Au! Recon airborne, searching for targets. GG, Z. Nem saí da base, basicamente. Ah, subiu, eu vou fazer um bocadinho, tipo, não tinha para. Foi a minha triple. Ah, olha esta beleza. Toma. Toma um headshot. E agora bons dias. Toma lá um tirinho. Mesmo no peito. Tá bom. É, posso jogar até às 4 também. Se lixo. Farto olhar para aquele projeto teu. Não, sério, já estou farto olhar. Desde quinta que tenho estado tipo a maior parte do tempo a olhar para aquilo. Ok, e qual é a conclusão que chegaste? Não está muita coisa para fazer? Talvez. Não vale o tempo já. Pá, vale, não é? Porque aquilo conta para a nota. Estás a ver, Sérgio? Cala a boca, pô. I see you. O que é que está-me a spamar? Essa minha. É pá, terzinha, mas pronto. Enfim. Começa pelo momento outra vez, nice. Ah, muito bem. Como é que vai aqui? Quer dizer, não fiz nenhum, mas. São mais de 100. E aqui, são mais. Ah, não consegui. Ups. Não. Ei, não, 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 equipa, equipa, não. Para isso fiz Gibraltar. 40, acho que eu amo. O pior mapa que eu já joguei, sinceramente, na SCOD. Fô! Tá justo. Devia ter dado de quick scope, Sérgio, estás a ver? É pá, podia, mas provavelmente ia correr mal. Devia ter dado de quick scope, o gajo me matou logo a seguir, mas não virei tempo. Não se pode ter tudo, pá. Ah, mas houve uma vez que fiz uma triple. Por acaso me guardar, tenho de mostrar. Foi quick scope com. Matei dois com um tiro. Pá, eu vou mandar para aqui, eu tenho aqui no Twitter guardado. Tenho só curar. E ó, tenho 80 tweets só com streams e não sei o que. Como eu uso tweets new.
certo? Puta, já está a aparecer cá. Como eu estava assim a olhar para aqui para baixo? Meu, nunca... Ok, não. Não, não estou para jogar mal no mapa mal. Ah, te encontrei. Eu já vos mando para o Facebook. É a minha melhor triple de sempre. Isso não sei se não será a minha melhor kill de sempre. Não, este mapa assim é horrível. Fogo. Campers. Ei, vá, só para computar a ordem. Está alguém? Sim, não. Bom steal, quem quer raio se nos chegar? Acho que foste tu. Desculpa. É frente. Não, só preciso matar uma. Pode ser tu, faz favor. Obrigado, fiz a porcaria do contrato. Bem. Este mapa a sério. Se não acampas, jogas mal. Nem pode. Eu costumo jogar com resistência aqui e não tenho. Resistência. Por acaso, não me com resistência. Coisa mal. Isto ainda está acampado aqui, está bom. Grande jogador, sim senhor, estás aqui acampado. Deves ter muito orgulho em ti. Vambora. Pensa no brecha, até devia de sniper. Acampa ali naquela casa. Pizza. Acho que é melhor. Aqui um. Quando? Aqui está. Está aqui um. Estava. Dentro da casa, estão todos dentro de acampados. Não, não podem entrar em casa sem morrer. Epá! Estão a dar 4 para 6. Palhaço. Tem sido aqui, isto não tem pedra a jogar. Mas para já é mau. Por si. Eu sou o pessoal acampa, é horrível. Epá. Isto também diz que muda as armas mais depressa, mas não vejo isso em lado nenhum. Campa. Quanto é de campers, meu? Sempre num sítio, meu. Porra. Estou a bater nas costas como? Como é que tá? Como é que eu acabo nas minhas costas? Ups! Estava com a lá. Já está uma linha. Aí, quantas é essa porcaria? Sim senhor. Acho que estava um quick scope. Ok. Estúpido, rouba-me o kill. Está na frente, ó, estúpido. Era muita gente. Mas olha quem está a tiros. Já aparecem de onde, meu? Quick scope.
Os gajos ainda estão lá dentro, mano. É pá, mas apareceu-me um estúpido. Ah, fogo. Onde é que ele está? Quero ver para esta direção. Embora. Não consigo ver. Embora. Já estou a fazer a cena da sniper, ao menos isso. Não, mas olha a mim, estou. Estamos a tornar cheio onde eles estão, como é que eu posso que é disso? Onix. Não curto, não, palhaços. Ouvi-te, otário. Então está a parte deste lado. Yeah. Como? Tinha ser dois. Mas obrigado, nasci do outro lado para variar. Não estou em cima deles, como nós. Ah, oh meu. Tinha ainda aparecido nas costas. Fónix. Se tu estás a jogar assim é impossível. Eu estou acampado de todos os comandos, o que é que é suposto eu fazer? Estás mais feito de lixo, não estou para ir chateando contigo. Tá bom, vai com Deus. Que se passa? O Luís vai para as aulas. Bom chute. Olha, estou positivo. Estranho. Não sei como é que foi positivo neste jogo de lixo. Olha nisto. Também não sei como é que fizeste o score neste jogo de lixo. Tu tiveste aquela cena do Bombing Grind, Bomb Reuter ou sei lá. Mas assim não deu para, aqui. Não deu para ganharmos o jogo, foda-se. A minha melhor kill de sempre. Assim, se o Resistance estiver desligado, eu também não consigo ver o outro gajo, não é? Não, infelizmente não. Gostava que desse para separar, mas não. Também era demasiado OP, não sei. Epá, não acho. Sinceramente, não acho. Não, o outro gajo não sabia, assim sabe. É, tá bem. Se tiveres recon, o gajo não sabe, o outro sabe, não sabe onde é que tu estás, mas tu sabes, não é? Vai ser coisa gira. Tudo duplicado, maravilha. Epic! Ei! É pá, foda-se, meu! Não é esta foda? Ai, que mapa de lixo, meu! Dá cabo de creio, shotgun! A vontade de matar alguém, não é? É pá, foda! É, né? Já sabem para onde é que eles vêm. Por todos os lados, é sempre a mesma resposta. Aí falha os tiros. O tiro. Não é só um. Opa. Estás
isso aqui. Morre. Não veram. Não, é Chuck. Também não pega, verdade. Por que a gente não fazia assim os headshots do... Ah, é verdade, mas que é... tem rapid fire, ok. Só aqui não... Ah, mais um headshot. Já sabe que uma vez que é dado-me com uma shotgun, que anda mesmo em cheio e nunca morre. E para estas fazem sentido, estou longe, mas há umas que se me fez. Eu fiz aqui, matei, fiz a loot tranquilo. Só que é isso. Não, eu acho que deve ser muito bom dormir. Olha, mano, olha! Enemy recon aircraft observed! Epa! Fomos, eu às vezes atrapalho tanto com o Resistance. Foi giro! Este lá foi só mesmo bom para fazer XP rápido, senão. Toma! Mas é este! Eu adoro esta skin e tudo, a skin é muito gira. Faz lembrar do Black Ops 1, pô, aquela shotgun. E há uma muito parecida, se calhar é baseada nisso. Peixe. Bom carry, bom carry. Obrigado. Esforcei muito para dar carry. Isto é só pins esta aqui. Bem, vamos sentar um bocadinho, isto cansa dar carry. Ai. Bem, acho que fiz mais uns headshots sim. Yeah, shotgun. Onde é que está a arma? A ver que está a fogo. É, só falta 30 ali também. O teu mapa favorito, outra vez shotgun. O mapa preferido é o Texas. Não sei o que estás para falar. Que é também para dar sniper, porque senão. Ups! Eu me carreguei. Ah, não sei o que é isso. Oh, estava a fazer um headshot mesmo bonito agora. Advance, take position! Grenade! Só bosta! E eu morri com...
Uma granada vindo do, do Cojuz, ok. Deve não tocar ninguém. Não está assim o carro bem. Enemy recon aircraft returned. We have the momentum. Molotov's ready. Fire in the hole. Um estúpido scope. Palhaço, está conectado. Epá. Não, não. Epá, está tudo acampado, que nojo. Palhaço. Epá. Isto não é bem deixar morrer, também é giro, não é? O que é que depois estou a fazer? Foda-se, meu. Olha que peito. Oh, meu. Passar na minha e morri. Foda-se. É da Tais Funker, é? É que se não, meu amigo. Oh, meu, isto é tão ridículo. Os caras têm para troopers, meu. Eu tiro e. Não é como correr com uma granada e nem sequer para. Epá. Olha nisto, oh, meu. Ah, com estas a sete. Mano, isto vai ser ridículo. Pá, preciso avançar no momento em que eu deixo de olhar, isso é muito bom. Phoenix. Mola um headshot. Mola mais um headshot. Epa, foda-se, mano. Não dá, mano. Os gajos são muito maus, mano. Meu, um gajo tem paratroopers e tudo. Gajos devem ter dado aqueles grátis, sei lá. Epa. Mas eu estou vindo mais, foda-se. Sério, mano. Nem mais que os gajos. Olha que coisa! Oh, man, o gajo só acerta uma vez de shot de mim e o gajo não fica logo de outro lado. Então, mas isso é normal, tens baixo fogo. Ah, pois é. Acho que aquela merda ficou mais alto. Bosta, bosta, olha, que ela saber. Também não ganha nada no jogo. Só, não foi tempo, foda. Olha nisto, isto não está bem. É, fiz triple no fim, se calhar já, foi a minha. Não, nem sequer foi esta. Quer dizer, mas foi triple, não é? Brincadeira, não? É? Mas é a casa de banho. Então vai.
É positivo, porque eu sei que esta gata abre a porta do quarto e vem logo para aqui a correr. Olha. Tá bom, quer estar contigo? Ela vai para o sítio do costume. Já começou mal. Olha, o meu está aqui ferrado a dormir desde pai das 10 da manhã. A sério? É. Então está a noite toda acordado na rua, o que é que queres? A vida dela é muito agitada. Né? Há que manter o respeito aqui na vida. É pá, o gajo conseguiu me matar como? Fone-te. Eu mandei um isca para. Ai, Sérgio! O quê? Estás que isso? Vai ter mina. Tá bem, mas eu tenho flanker, isso não me ataca, né? Tu é que tens de ter cuidado, não podes andar atrás de mim. Porra. Além disso, se tu passares por ela, morres na mesma. O que é que ela vai tomar outra nos corpos? Tá, está aí um grande. Yeah. Uma tela. Eu estou sempre a ser mesmo. Olha, já estou acampado aqui do lado, Fónix. Deixa eu ver o vermelho, porque eu estou a pegar. A sério. Este gajo é muito aqui. É pá, este gajo não sabe o ter. É só para o torre, sabe o ter. Só algum dia. Se alguém que leva o trabalho, eu vou fugir. Epá! Os caras sabem como é que já as coisas aí disparam com um tom preto com aquele shotgun, que eu não consigo. Nem com rapid fire. Estou a ver qual é a porcaria do truque. Vou fugir. Vou roubar. Vou roubar aqui. Porra, é pá, mas ela ainda não se ninguém o mata. É pá. Anda de ar!
Desculpa, Victor. Ah, Chris. Acho que ninguém nos vamos acertar mais. Acertei. Epá! Este gajo é estúpido com fuga, pá. É, não? É que aquela merda tem um que consegues mexer praticamente. Sei, se houvesse um basic training, uma divisão que negasse o fogo, usava sempre. Sei que é bem justo, uma coisa assim. Pois é? Basta um metido, tu morres. Não com mates. Ou então se tu matasse o fogo, se deixava de funcionar, não sei, é uma coisa assim. Isso é bem injusto. Há merdas que ainda não pensaram. Está aqui. Ah, mataram. Mataste, bem. Pô, não se meu. Enemy recon aircraft in the air. É isto. Matei-o, mas eu morri na mesma. Fónix. Ai, não. Vamos baixo. Como? Opa, tenho de ter headshot, não tenho. Olha. É para isto, só porque és a explodir. Tá. Para nada, para cima do nada e mata-me, ok. É para isto, como é que esta choque faz isto? Boa pergunta. Fónix. Aquelas cenas que um gajo não sabe responder, sabes? Tem a ver um truque qualquer, que aquela shotgun não faz isto. Mas fica mais rápido, não é? Muito espaço. Yeah. E assim mata facilmente, não é? Vai, este faz o último jogo já agora. Tá bem, depois vou mudar para o Far Cry também. Já vi os, já pus os animes em dia. Não pus nenhum. Tenho Digimon, tenho One Piece, tenho Tsubasa, tenho Boruto, tenho Black Clover, tenho Pokémon. Tu Digimon ainda não começaste a ver? Não. Ah, bom, também não vou dizer. Também só consigo ver para o próximo fim de semana. Deve acabar, não? Mas é, sim, mas é que eu devo ter uma continuação qualquer, meu. E que eu não te quero ser fedido. É que isto não é bem spoiler. Que eu fiquei em aberto, vá. Ah, é? É. Não. Tá bom. Isto não é spoiler, supostamente. Mas lá, que esta era a última, mas para os caras não. Eles devem continuar. Se não matavam aqui, não. Epá, supostamente este era o último filme. Estou a se ver uma nova série. Devem fazer, sim. Apesar que eu acho que eles fizeram este filme numa questão de propaganda ou de. Não, mas eles não estão a ver eles a fazer uma nova série. Estás já a andar. Eles fizeram ligando a trabalho, não? Ah, eles fazem sempre nos filmes. É capaz de. São capazes de lançar um último filme. Em vez de ter episódios, fazem logo um inteiro. Não, a cada 5 ou 4 episódios é um filme, não é? Eles é que largam para a internet como episódios, mas só também está tudo pegado. Yeah, mas como se comem, deixou água na boca, por isso. Os gajos devem fazer. Porra. Isso só foi a primeira vez que eu posso carregar. Estou. Vou lá, estou.
Não, matei um ao menos, não está mal. Ah, mas os gajos estão onde? Phoenix. Enemy recon aircraft in the air. Epá, eu testo isto, estou a dar tiro a um, aparece-me do outro lado e aparece nas costas. Estão-me a virar. Não venhas cá me matar com fogo, estúpido. Eu acho que ele vai falar da comédia do que para aquilo. Por acaso, eu prefiro fazer mais para a história do que para a comédia. Eu não sei o que eles devem querer arranjar formas de prolongar para uma segunda season. Eles vão fazer uma segunda season. O mangá está para ir para a terceira season ou o quê? Não vais matar. Eu acho engraçado, mano, aqui. O último episódio, não este, foi filler, por acaso. Se não lembram. Ah, é. Por causa de conhecer as gajas, né? É uma cena assim. Não. Antes desse. Antes desse, não. Depois desse. Houve um que foi filler. Acho que foi o 29, ou o quê. Foi o anterior este que saiu. Foi filler. Acho sim, com isso. Porque se fores a ver, eles não fizeram nada. É que foi só o Ricardo mesmo. Estás a falar do outro gajo de Boca, não era isso? Não, nada disso. Foi bom que eles estiveram só a fazer recap da season toda. Ah, é, sim. E tinha algumas partes e... Não, quando o filler list, aquilo era filler. Também não fizeram nada. Não estou-se mesmo. Que é estranho, se estão a fazer por season, não têm direito, não têm motivo para fazer filler. Acho não, morreu com uma granada de lixo, inacreditável. É pá, mas os gajos têm 500 mil bostas. Foda-se, é para mim, é que o gajo está aqui no zoom também. Pois, e matou-me, fone-se. Como é que o gajo não deve ter tanta bosta que já não sei. Não, o gajo matou-me agora, o gajo anda para ir passear. Como é que este gajo não morreu? Phoenix. Epá, eu não consigo me virar, já estou-me a levar tiros, Phoenix. Onde? Eu vou roubar um deles. Só de mim, meu. Estes gajos não conseguem roubar tudo, por isso eu vou roubar um deles. E vai ser este. Que não consegue roubar tudo. Oh, não, psst, volto para trás, roubei dois. Tens aquele um, roubei esse. Foi o nosso comeback o que fizemos. Mas não quer saber. É que não quer mesmo saber. Rouba-lhe dois carpegas e roubaste uma, não me interessa mesmo. Azar mesmo. É, chorei. O gajo não conseguiu nenhum. Será que eu não usaste os três carpegas? Eu não consigo apanhar os três sem que alguém roube.
Eu, sério, eu não fiz nada de jeito. Jogo. Tu ganhas pontos por dar a alguém, né? Ou não? Ganhas? Mas quer dizer. Ganhas mais pontos se foste tu usar, né? É lixado. Bem, tá bom por hoje. Tá bom, mas. Ah, pois logo já não dá. Pois, logo não posso. Nas aulas. Infelizmente tenho aulas. Faz parte. Isto está na jaula, está certo. Por cima delas é uma seca. Mas uma seca tão grande que dá vontade de chorar. Era bom, mas pronto. Deixa eu ver só se completar alguma ordem ou whatever. Não. Ok, bem, basta.